Please, JF team, please depart checking. Mat number one. Of course. Master Julie Leo Black, open flag. Mariana Nova Vieira. From White Ball, please depart checking. Mat number one. Mat two, Black, open flag. Diego Antejo de Paula. Glauco Ima, Glauco Fimini. Please, depart checking, mat number one. Boa, guys, boa! Controle ele aí, Gus. Controle ele aí. Gus, joga por cima aí, Gus. Sem se arriscar, Gus. Fazer um passapé aí. Nos outros, sem se arriscar, hein? Sem se arriscar. Isso aí, Gus, isso. Sem se arriscar, vai fazendo devagarinho aí. Vai ciscando aí, vamos lá. Gus, por que tu tá com pegada de esquerda? Faz tua pegada aí, Gus. Domina tua pegada, se ele cair, outro problema dele. Gás, continua trabalhando, Gás. Isso, isso. Vai dominando. Dominando aí, Gás. Vamos lá, sem se expor. Vamos lá. Gus, faz a pegada de direita, tu não é canhoto, porra. Mete a pegada de direita aí, porra. Se ele é canhoto, é problema dele. Isso aí, ô, Gus. Gus, tá 0-0, vai ficar na mão do juiz, hein? Isso aí, Gus, isso aí, vamos lá, acredito. Ele não tá fazendo nada também, vamos lá, Gus. Fazer pegada de mão direita aí, Gus, tá fazendo pegada de canhoto? Vamos lá, Gus, vamos lá. Gus, fazer igual do chão, Gus. Dá aquela espanada igual o chão aí, Gus. Acredita, Gus, pô. Minute and a half, Gus. Minute and a half. Professor, faz a pegada de direita, Gus. Não tem nada aí, referido. Não tem nada. Nem para um lado, nem para o outro. Vamos lá, Gus. Vamos lá, Gus. Aí, Gus, pra cima, Gus, pra cima, Gus, pra cima, isso, pra cima, Gus, pra cima. Boa, Gus, caiu por cima, caiu por cima. Um minuto. Isso aí, caiu por cima, muito bom, Gus. Continua aí, Gus. Vamos lá, Gus, vamos lá, Gus. Domina, guarda aí, Gus. Domina, guarda. Segura, vamos lá, segura. Postura, postura, Gus, postura. Não tem nada aí, Gus.
Vamos lá, guys. Postura. 20 seconds. Guys. Mão na faixa aí, abrindo a perna dele. Aí, abriu a perna. Postura. Cuidado, guys. 10 seconds. Foi nada, foi nada. Nice, guys. Foi nada. Vai. No pulso. Foi pulso ou placa? Boa, guys. Boa, guys. Nice, nice guys. Boa. Aí. Boa, boa.